Nenhum Stormtrooper aqui também. Eles devem ter ido vasculhar a tumba. Bom pra nós, mas as cavernas estarão cheias deles. Farei o possível para monitorar o movimento deles. Tem alguma coisa muito errada nisso. O Império não costuma ceder. Sim, eu também percebi. Tomem cuidado, tá bom? Você também. Por aí? Tá bom. Depois de todas as doideiras que fizemos, você sabe bem. Preciso de ajuda. Preciso de ajuda. Ajuda, por favor.
Acerta ele logo! Acerta ele! Tem certeza que você é um Jedi? Eu precisava atirar! A caminho! Vai se arrepender disso! Isso precisa de uma sobrecarga. Nossas forças causaram um grande dano. Era o que a gente precisava. Separatista. Infelizmente, o mesmo é verdade sobre a nossa nave. Apesar dos danos, eu recomendo que terminemos isso. Juntos. Você sabe que eu não sou do tipo que foge de uma luta.
joga um estimulante. PD, estimulante. Muito bem, BD. Me sentindo melhor. Valeu.
Ajuda aqui, bebê! Aqui!